E aí pessoal, mais uma jogabilidade StarCraft 2 com a Nova no level 10. Agora vamos testar no mapa Lock and Load. Então acho que o último vídeo eu tinha gravado quando a Nova estava no level 8, né? Aí do 9, do 10 eu achei melhor assim pular, senão ia ficar assim, bem repetitivo, né? Então vamos ver assim o que a gente teve de upgrades novos. Eu não lembro assim de cor, tá? Mas conforme a gente vai jogando, eu vou mostrando pra vocês, né? Então no level 10 a gente tem alguns upgrades, né, para ser realizado na Nova. Então ela tem acho que uns dois upgrades que tem, que é um é para aumentar o hit point dela, né, taxa de recuperação. Aí deixa eu ver. Aí também nos últimos vídeos eu havia comentado, né, do Vespin Gas, né. Ele é automático, não precisa mais mandar SVC, ele extrai automaticamente, então isso também já ajuda bastante. Acho que outras coisas também vão aparecer conforme acho que novos upgrades, né, para serem feitos, né, nas tropas. Então acho que não teve assim algo assim tão significante. Aí vou fazer aqui os itens usuais: Engineering Bay, Barracks, Factory. Aí vai fazer Armory e por aí vai. E no caso da Nova é que você não consegue fazer duas estruturas, é uma e acabou. É que nem o Tyrus, né? Você não consegue fazer mais. Eu acho que só, se eu não me engano, acho que só o Armory você consegue fazer dois. Por quê? Para você poder fazer os upgrades mais rapidamente. Então, em vez de deixar um processando, deixa dois, por exemplo, né? Então, para agilizar um pouco isso. Tá. Eu não sei se era Armory ou se era Engineering Bay, né? Mas era alguma coisa disso aí, tá? Aí, além desses upgrades comuns, você tem que fazer os upgrades também para os Tech Lab. Então, isso também é uma outra encheção de saco, mas vale a pena porque ajuda bastante. As tropas eles ficam com distância maior de tiro, maior defesa. Então tem algumas coisas assim bem fáceis, né? Aí aqui já faço assim um centro de comando assim, mesmo não destruindo, pois assim eu consigo economizar tempo. E assim que sair as tropas é só você levantar, né? Pois vocês sabem que o centro de comando, né, do Terran, ele é móvel, né? Você consegue levantar e pousar em qualquer lugar. Então isso assim eu achei bem bacana. É coisa que eu não tinha me ligado, né? Eu falei, caramba, por que eu não pensei nisso, né? É. Aí isso você acaba descobrindo depois de ver outras pessoas jogando, né? Aí aqui já comprei aqui os meus Elite Mariner. E a Ghost assim tá, ainda tá dormindo aqui, né? Acorda aí, ô maldita. Aí. Ready for combat. Eu tô fazendo aqui a Armory. Add-on complete. Aí com isso de tropas, cara, eu não sei se dá pra enfrentar, né, os inimigos que tá lá. Não, caramba. Oh, esses marinheiros são fortes, hein? Eu não vou avançar muito, porque, cara, acho que não vai dar certo. Bom, conseguimos aqui, né? Eu estou até surpreso, eu pensei que ia morrer todos, mas os caras conseguiram aguentar bem. Então, acho que valeu a pena, né, pagar os 500 de mineral. Eu vejo que são tropas fortes. Nossa, não, acho que é 500 ou 600, eu não lembro. Mas vamos supor que é 500, 600, sei lá.
Se é 600 o quê? Cada um tá saindo por 150? Pô, é um preço de um Goliath, cara. É, então ele tem que durar conforme isso, né? No mínimo tem que durar conforme o seu preço. Aí eu vou fazer aqui alguns upgrades, né, para as tropas, né, ou para as unidades mecânicas. Acho que eu vou comprar um Raven, cara, para fazer um healing aqui das minhas tropas, mas ainda não finalizou o Starport. Aí vocês podem ver que eu usei assim todos os atalhos, de 1 até o 0, né? Então, isso assim é uma das coisas que eu não gostei, né, da nova. Ele tem que botar muito atalho pra poder utilizar esse personagem, né? Acho que um que eu menos uso o atalho é a Zagara, eu acho. Aí tem aqui alguns upgrades aqui, né, pra fazer. Aí é bom você focar somente naquelas tropas que realmente você vai usar. Que no meu caso são os Mariners, os Marauders, os Banshees. Amon has turned one of Alnar's constructs to his will. If you can, destroy it and free E it os from its ill Raven, fate. né? Raven, ele meio que seria um healing. Upgrade complete. Bad news. Status report. Então tá vindo aqui mais ataques. Eu preciso comprar um Raven. Aí, nós temos aqui o nosso Raven para fazer aqui a cura das minhas tropas. Ele manda assim meio que um drone que fica curando as tropas. Então é bom você comprar pelo menos uns dois ou três, né, para curar suas tropas. Aí faço aqui alguns upgrades para os Goliaths. Upgrade complete. Insufficient Vespine gas. Se bem que eu já tenho grana aqui para fazer comprar umas tropas bem interessantes. Aí compramos nossos Goliaths. Só não consigo comprar mais tropas boas porque trava no gás. Então isso acaba prejudicando um pouco. Nova here. Ah, já sei. No level 10 nós temos a bomba atômica, né? Então já tem o upgrade. Eu vou soltar um aqui só para mostrar. Deixa eu avançar aqui. Upgrade complete. Olha o especial do Karas, cara. Caras é. Ele tem assim uns bons especiais, mas as tropas dele em si eu acho uma bosta, porque demora muito para fazer. Caras seria mais tropa de suporte, não é uma tropa de ataque. Ele tem uma assim defesa, ele faz assim em 1 segundo ele faz as defesas, né? Então é uma tropa assim boa de suporte. E fora que ele também, se você masterizar, tem uma habilidade dele que cai assim um autocura, né, do espaço. Então ele vai fazendo isso. Então, cara, isso aqui é bom pra caramba. Mas pra ataque eu não gosto muito porque ele demora pra você fazer as tropas. Demora muito. E as tropas também são muito caros, né?
Bom, tem uma área que os caras já conquistaram. Depois que finalizar, a gente vai lá pra recuperar. Pra não dar esse overload, senão vai dar ruim. Olha o cara soltando os tiros de espaço. Vamos comprar aqui uns bolitos pra complementar no ataque. Aí vocês podem ver que minhas tropas deles estão brilhando, né? Porque caiu aquela cura espacial. The enemy is attempting to capture a celestial lock. On the move. Nova here. Consider it done. Confirm that last. Status report. The enemy has seized a celestial lock. We must take it back. Upgrade complete. Insufficient Vespine gas. Insufficient Vespine gas. Eu vou comprar esses Banshee. Engine screaming. I'm reading. Chrono boost activated. Our structure should research and create units much more quickly now. Eu vou colocar esse um outro upgrade dos Banshee, que ele fica invisível permanentemente. É lógico que ele não fica contra aqueles detectores, né? Detector. Mas são uma habilidade que vai fazer você prolongar um pouco mais de vida. Nossa, Ultralisks. Cara, será que solta uma bombinha? Vou soltar aqui uma bomba nuclear. E... vamos lá! Que beleza! Aí vocês vão ver assim, o time, o cooldown dela, cara, demora muito pra você poder soltar o próximo. É o que eu notei, né? Agora vamos ver. Nova aqui. Cara, eu não sei, mas eu gosto desses especiais de bomba atômica. É típico aqueles final que eu gosto, exemplo. Resident Evil 2 termina com bomba atômica. Resident Evil 3 também, acho que termina com bomba atômica também. Então, se tiver bomba atômica, é show, cara. É tudo de bom. Aí já conquistamos aqui. Aí será que eu ataco aqui embaixo? Cara, eu tô... o cara não deve me xingar, né? Eu não resisto. Eu tenho que destruir todo mundo. Não dá. Aí eu vou soltar aqui o especial do bombardeiro. Já que eu tenho mineral sobrando, então vou gastar. No mínimo, pelo menos o tempo de cooldown dele é um pouco rápido, né? Só espero que recarregue logo essa bomba atômica até poder atacar a outra parte da base. Aí vale a pena você usar o Ctrl Z, por quê? Porque ele solta... como é que fala? Além de curar suas tropas, ele solta meio que uma barreira de proteção. Isso eu não tava sabendo, isso eu descobri lá pro final, assim, quando eu tava... no level 14, level 15 mais ou menos, né? Então são habilidades que, cara, vale a pena você usar. No começo não dá, mas agora que que eu tô cagando dinheiro aqui, tô com quase 3.800, aí vale a pena durante o ataque você usar essa habilidade. Got it. Executing. Aí vamos fazer aqui a missão secundária.
Ah, agora entendi para que serve. Upgrade complete. Então tem uma habilidade do Karos, uma tropa em que você pode energizar ele e dropar as tropas. Cara, eu não sabia disso. Nossa, tem muitas coisas que ainda tô descobrindo. Eu descubro vendo os caras jogar. Eu vou soltar aqui o bombardeiro. Que beleza! Ó, já tô assim próximo pra matar outra, pra destruir outra base. E até agora a bomba atômica ainda não tá carregada. Olha só, ainda falta um tempo, cara. Então, mano, isso é, cara, inadmissível. Ó, pelo menos o cara que tem esses colossos, que porra. É muito forte esses colossos. É, thanks. Aí vamos atacar aqui a base inimiga. E ainda não temos a nossa bomba atômica. Mas meio que tristeza, que lástima, hein? Acho que ele só vai aparecer depois que destruir tudo, né? Então é um especial que você só pode usar uma vez, e olhe lá. Esse tempo de cooldown é muito elevado, é muito elevado. Os caras têm que diminuir. Então praticamente que é uma habilidade inútil pra mim. Meu, usa somente uma vez no jogo. Cara, que porcaria é essa, meu? Até especial solar do Artanis eu consigo soltar pelo menos 2 ou 3 vezes no mapa. É agora, né? Agora tá disponível depois que eu destruí toda a base inimiga, né? Que cocô, velho. Que cocô de habilidade. Eu fico puto, mano. Nós terminamos aqui já a missão, né? Só carregar aqui esse último lock, Celestial Lock, né? Opa, tá vindo ataque lá. Acho que já acabou. É, good game. Aí eu vou fazer aqui o teleporte. The area is under our control. Good game. Então é basicamente isso. Espero que vocês gostem do jogo. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!